creia na palavra. Creia, honre a Deus crendo na palavra dele. Que a palavra de Deus tenha peso na sua vida. Não se distraia. Não olha para a direita, nem para a esquerda, nem para trás. Vou repetir isso até o fim, que se a palavra manda não fazer isso, e você encontra muitas vezes o Senhor dizendo, não olhe para a direita, não olhe para a esquerda, não olhe para trás, deixa. O amanhã é amanhã, você não tem o amanhã, você tem hoje. E amanhã? Mas e se? E se? Não. Em nome de Jesus, não. Creia na palavra. Faça o que você tem que fazer hoje. Hoje. Simplesmente. Se aproxime de Deus com coração sincero. E Deus vai se aproximar de você. Se submeta a Ele. Paga o preço certo. Porque a gente sabe que preço todo mundo paga.